Oi, família, bora lá hoje limpar o banheiro. Vai ser a primeira faxina pesada aqui no banheiro da casa nova. Então vamos lá, eu tô aqui agora me preparando para limpar. Vou limpar tudo isso aqui porque tá cheio de gordura corporal nesse vidro e tudo. Esse banheiro não é tão fácil de limpar como o anterior, que eu jogava água por tudo, aqui não tem como jogar água. Então vou ter que lavar com baldezinho, com paninho, essas coisas de limpar, de limpeza normal, sem os meus alagamentos que são padrões, né, aqui. Então, bora lá, vamos começar a limpar. Vou deixar tudo bem limpinho, bem caprichadinho, porque banheiro, nossa, banheiro sujo não dá, né? Então, bora lá. Já fiz, né? Não foi assim, limpezinhas. Fiz limpeza, não fiz faxinão, né? Mas hoje é faxinão, o banheiro não tá sujo, isso que eu me mudei, não, né? Vamos orar, então. Senhor, muito obrigada, Senhor, por mais um dia. Obrigada por mais esse vídeo. Obrigada, Senhor, pela vida de cada inscrito que está aqui. Obrigada, Senhor, por nos capacitar cada dia, por nos amar, por ser nosso Pai maravilhoso. Em nome de Jesus, amém. Agora sim, bora para essa faxina. Vocês estão vendo, não tem um canto para enfiar a vassoura, porque não tem espaço. Ali pelos ladinhos, não passa pelo pezinho das laterais. Aqui tem muita aranha, gente, muita aranha. Então, aí eu tenho que estar fazendo uma ginástica. Então, a maior parte da sujeira ali de baixo eu tiro com um pano na hora que eu tô passando o caminho. Só que, claro, né, eu varri aqui primeiro, porque eu vou usar a vassoura ali dentro do box, mas não vou lavar aqui fora agora, porque senão vai ficar tudo molhado. Eu já vou terminar e saindo do banheiro. Eu tô muito feliz aqui. Tô muito satisfeita, sabe? Tô sem cabeça. Tô muito feliz, assim, tô muito alegre. As pessoas dizem que eu tô radiante, né? Que tô muito feliz e eu tô mesmo. Porque a casa tá ficando bonitinha, parece uma casa de boneca, bem como eu gosto, assim, sabe? E deixando as coisas ajeitadinhas. E vocês vão arrumar minha casinha, eu sei que eu amo ela com muito amor. Eu tive muito amor, muito prazer. Esses barulhos de panela eu rali com um Beyblade, tá? Uma forma de bolo minha virou arena. Então, pra mim, assim, tem sido muito incrível. Assim, tem sido um momento que eu tô enlouquecida, assim, de alegria, vendo as coisas tomando forma e ficando bonitinho. Então, assim, olha, coloque seus desejos, seus sonhos nas mãos de Deus, ore. Vai orando, vai conversando com Deus e tenha paciência e cuide do que tu tem, do que Deus já deu. Vai cuidando sempre que tu tem, já, com muito amor e muita gratidão. Sempre seja muito grata. Porque Deus, no tempo certo, Ele vai nos dar frutos para colher. Tô conversando bastante, vamos limpar esse banheiro. De dentro nas partes, bora de sapato. Myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Gente, vou ter que comprar urgentemente panos de limpeza, porque não tem como limpar com muita água. Olha aqui. Já trouxe essa boeira aqui na pia. E eu vou ter que ir só com a esponja parece que enche mais de sabão. Então tá difícil. Bem difícil a limpeza. Eu não posso sujar os paninhos que eu tenho o da pia lá, né? Da cozinha, vai botar no banheiro. E o de fazer a limpeza, tipo, agora eu vou passar produto nas beiradas aqui com ele. Então também não vai rolar.
Eu preciso de um pano para passar o beijo. Eu vou ver se eu não tenho atolhado sobrando para poder fazer isso. Eu agora vou terminar o banheiro aqui, não vou botar, mostrar a finalização para vocês, porque vai ser, tô vendo que vai ser bem complicado. É o primeiro faxinão, como eu disse, eu só limpei, pia, vaso, passei um pano no chão, né? Então, tô vendo que tá sendo mais difícil do que eu esperava. Eu tô acostumada a largar tudo, vocês sabem. Quem não viu ainda, quem não conhece meu canal, tá chegando agora, volta nos vídeos de faxinando banheiro. Vocês vão ver que delícia que é lavar o banheiro comigo. Esse aqui tá sendo um pouco mais, depois eu vou achar um jeito delicioso também. Vai ser fácil, porque eu amo limpar banheiro. Lavar Então, o bora lá. banheiro e não tomar banho de mangueira no banheiro. Bobo. Então, eu vou terminar de limpar o banheiro. Não vou, depois eu vou mostrar, depois de pronto, eu mostro pra vocês, tá? Mas não vou mostrar eu terminando o resto, o vaso, o chão e tudo. Limpei o banheiro. Depois que eu parei de gravar, até que achei uma forma mais fácil de lavar assim. Não tão prático como antes. Olha só, não deu certo isso aqui. Aqui eu limpei por dentro com Sapore, como vocês viram, e por fora eu passei o Veja. Passei Veja aqui, botei tapetinho, a lixeirinha tá ali, né? Tem tapetinho aqui na frente. Eu falei, acho pra vocês, né, que esse aqui não coube na tampa do vaso, que ela é bem maior que a outra. Aqui no espelho eu passei Veja também. Eu limpei tudo ali com Veja, assim, não. Vocês viram que eu trouxe o Lustramóvel pra cá, mas com falta de panos, então eu preferi usar o pano pra produto que limpa, né? Acabei não limpando lá em cima porque a Ana já chegou. A de cima tá parecendo, não tá? O que tá acontecendo? Aí em cima eu já limpei, eu não limpei porque a Ana chegou, então eu vou lá preparar. Gente, tô muito confusa com esse armário, com esse espelho aparecendo as coisas aqui em cima do armário. Então, bora lá. Olha essa pia como fica bem limpinha com aquele bota limpa. Foi uma maravilha. Agora eu vou começar a pegar as plantinhas aqui. Eu vou mudar aquela minha plantinha. Essa aqui, ó. Que eu trouxe lá de casa. Esse potinho tem esses aqui vazios. Só tem uns matinhos aqui. Aí eu vou pegar e vou tirar esses matinhos. Esse aqui eu desconfio que é um chazinho. Deixa eu ver se tá aparecendo aqui. Então eu vou deixar aí no cantinho. Depois eu vou perguntar pra minha mãe. Que eu acho que é um chazinho. Se for chazinho, ele vai ficar aí no potinho. Senão eu vou jogar ele no canteiro. E se quiser nascer, nasce. Se não quiser, aí morre, né? Vai fazer o quê? Mas vou pegar as plantinhas agora junto com você. Vou mostrar aqui uma outra também, depois que eu quero trocar, fazer uns detalhes com ela nos vasos grandes. Serve os potinhos de ufo, né? Eu não sei se já comeram isso aqui. Gente, é muito bom. E a delícia que é preparar. Eu acho muito legal para preparar. Vocês já comeram ufo? Já prepararam? Eu simplesmente amei. Não sei se eu gostei mais de comer ou de preparar. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Eu não sou muito delicada com plantas, né? Eu tô tentando, minha cabeça sempre cortada. Agora eu coloquei uma mão aí pra vocês. Minha cabeça sempre cortada, né? Eu não sou muito jeitosa com plantas. Mas eu tô tentando. Tô cuidando dessas aqui. E dentro da casa, quando eu tenho aqui, falar pra mim que eu tô vendo. Se eu só queria que as plantas tão verdinhas. Nossa, eu tô saindo bem cuidando de plantas, né? Eu tava com. Você sabe, já comentei com um tempo, mas. Ai, que branca assim, ó. Eu tô querendo cuidar de plantas. Nossa, vim pra uma casa cheia de plantinha, né? E agora vou cuidar da minha também. Ontem os moços, olha só, estragou o controle, o portão, né? Ele é de controle. E estragou. Vieram os rapazes arrumar ontem, mas eles quebraram a plantinha, deixaram jogada no chão e nem disseram nada. Fui vir depois, né? E agora tô enterrando ela aqui, porque essa planta aqui é muito boa de viver. É tu colocar numa aguinha e na aguinha
não numa terra e ela já vive. Ela vive, não faz manha, só vive. Ó. Tá aqui ela, nem vou molhar porque a terra tá super molhada, nós aguamos aquele dia. Vocês viram os shorts, né? Foi antes de ontem que nós aguamos tudo isso aqui e o Fernando molhou o vaso vazio. Ah, e choveu também noite passada, choveu essa noite. E esse aqui tava bem lá na rua, não tava aqui na área coberta. Então, bora lá. Esse aqui agora depois já vai fora. Eu vou mostrar outra plantinha pra vocês que eu quero arrumar. Essa aqui é a plantinha, ó. Olha como ficou bonitinho o detalhe dela na volta do vaso. Eu quero botar naquele lá também. Ai, quase que eu caí. Pra ficar bonitinho. Tava cocada aqui, quase caí. E vem o GR para ajudar a mamãe a cair. Aí quero arrumar, fazer também lá. E fazer um vasinho só pra ela também, porque tem um outro vaso vazio ali, ó. Essa plantinha eu vou puxar mais pra lá, que ela tá muito escondida. E aqui, olha o que eu achei. Isso aqui é uma samambaia. Eu não sei, eu sei que ela tem um monte de cuidados especiais, né? Se alguém souber, deixa aí pra mim como é que se cuida uma samambaia. Ai, de uma samambaia. E como é que eu mudo? Eu quero mudar ela pra esse vasão aqui, ó. Pra crescer, ficar bem feliz, bem alegre. Então até o nosso próximo vídeo. Deus abençoe você. E não esqueça de deixar um like, se inscrever no canal, ativar o sininho. Pra não perder nada. E comentem, gente. Comentem, vocês ajudam o meu crescimento, tá bom? Deus abençoe vocês. Tchau!